Bruno, bom dia. Oi, bom dia, Pedro. Hoje tem um joguinho. Oi, joguinho. Tinha Que joguinho? professor Elis. Pensa, pô, professora, eu fiquei treinando ontem números decimais com meu pai e contas de multiplicação. É Ô, isso aí. professora, que joguinho é esse? Cara, tudo bem? Tudo bem, Bora. Pedrão? Eu tô pronto já. Que jogo? Vai ter jogo hoje. Eu fiquei De treinando quê? em casa. Eu inventei ontem. Professora, Oi, eu ah, é tô que aqui pra perder. eu tô aqui para perder, eu Não, acho, não tô. senhor. Tô aqui Ou pra ganhar. tentar. Não tem, é subtração, multiplicação, divisão. Ah, na divisão já perdi. Na divisão já perdi. Eu tô brincando. Vamos lá. Eu vou fazer em equipe isso. Oi, Isso Você vai aí escolher não dá pra agora ou já ficar foi um em cima do escolhido? outro, não. Porque senão perde ponto. Ô, professora, você vai escolher agora ou já escolheu as Oi, equipes? professora. Não, calma, calma. Deixa todo mundo entrar. Acalme-se. O que eu preciso que vocês façam agora é uma plaquinha com a letra A e uma plaquinha com a letra B. Pega um pedaço de papel, escreve um A grandão e um B grandão. Faz duas Tá, plaquinhas, calma A aí. e B. Já tô vendo que essa aula vai ser boa. Vai, hoje vai. Eu Boa sempre espero que foi, mas esteja, agora né? vai ser Vamos mais ver se vai dar divertido. certo. Eu sei que isso Ontem eu dá tava certo. brincando com meu pai, professora. Aí eu vi a atividade, ele falou: amanhã vai ter um jogo pra, É, na mas última aí. atividade, cara. Ele já pegou o caderno e começou a treinar comigo uns negócios, umas contas lá de subtração, divisão. Professora, É e pra Pedro, colocar na você tá mesma na conta? consulta? É pra Oi, colocar na professor? mesma. Ei, André, então você não vai participar? Olha, Prefiro. professora. Pobrezinho. Não, eu preciso. É, mas escreve mais forte. Escreve mais forte, Professora. eu preciso ler. Ô, professora, é pegar dois papéis? Eu preciso de um papel grande que consiga ler a letra A e um outro que consiga ler a letra B. Faz colorido. Um papel separado do outro? É, André, então, sei lá como é que vai ser. Você não vai poder participar, então. Professora, é um papel separado do outro? É, porque ora vocês vão Ah. levantar a plaquinha com a letra A, ora vocês vão levantar a plaquinha com a letra B. Tá. Ó, Você professor, o pode azul é o separar B e o de vermelho um é o A. Faz amarelo? Você separa de grandão, professora. escreve. Faz grandão e pinta para ficar bem visível. Ela precisa ficar O bem azul visível na B. tela. Professora, você consegue ver? Ó, o azul é o B e Consigo. o vermelho é o A. Consigo. Prof. Oi. Meus consegue ver, ó? Deixa eu ver. Alguém? Consigo. E o meu, consegue ver? Lá vem. Consigo. Ô, professora, eu vou Deixa eu pintar o meu fazer de o meu, preto. é gigante. Mas como é que fala? Dá Professora, essas letras consegue ver o aí, meu? Felipe. O seu Consegue dá. ver Faz igual do John, ó. O do John tá super visível. o meu, professora? Tá. Bom dia, Ju. E outra plaquinha, letra B, né? É, uma plaquinha com a letra A e uma plaquinha com a letra B. E assim, tá bom? Deixa eu ver. Isso, muito bem. Ô, Ju, faz pra mim uma plaquinha com a letra A e uma plaquinha com a letra B. Bem Uma simples. plaquinha. Uma plaquinha, uma plaquinha. Pode ser de papel mesmo, Bruno? É, de papel mesmo, de papel mesmo. É que hora vocês Tá. vão levantar a plaquinha da letra A, hora vocês vão levantar a plaquinha da letra B. Assim tá melhor, Pedro? Aê, Felipe, agora sim. Agora é da B. Professora, qual é a página? Faz uma plaquinha com a letra A e uma plaquinha com a letra B, Luan. Faz uma plaquinha com a letra A e uma plaquinha com a letra B. Vou tirar aqui o meu fundo de tela para pôr vocês aqui. Não, na verdade, nem vou pôr vocês, porque eu vou pôr um jogo. Ô, professora, assim pode ser a B? Boa, dá para ler. Professora, Oi. qual é a página? Não é página, vou Plaquinha com a fazer joguinho. letra A e plaquinha com a letra B, Luan. Faz uma Você plaquinha. vai fazer uma plaquinha com a letra A, mas eu vou precisar das câmeras abertas.
professor. Boa, dá. Tá bom, Felipe. Eu fiz até 2B. Qual que foi? Ótimo. Todo mundo precisa ver, né? Inclusive eu. Aê, o A e do outro lado tá o B. Calma aí, pro. Tô fazendo o meu ainda. Tá. Eu tá ainda bom. Tô pintando, pro. Tá bom. Mas... Então, professora, vê se ficou bom. Deixa eu ver. Reforça um pouco, filho, que eu sou cega. Reforça um pouco. Ô, professor. Professor, ó. Vai, amor. Ó, eu fiz assim, ó. Pode deixar a câmera assim, ó. Mas... Pode, mas reforça um pouco aí que não dá pra ler. Reforça um pouco a letra. Pra você tá bem forte. Preparado. Vai ser de opção A e B? Vai. É, também se a gente tá fazendo A e B, é pra colocar na cabeça. Ai, como vocês são delicados. Como vocês são delicados um com o outro. Professor. Não, pro, só tô comentando. Cadê o Natan? Tá aí? Natan, não. Não, mas na aula passada ele tava, só que ele tava com a câmera desligada. Tava escrito Natanzinho Gameplays. Deixa eu ver aqui. Não, ele não tá. Professora. Ah, agora dá. É, então, olha aqui com o negócio, né? Como é que eu posso ler se você fica pulando com o negócio? É, reforça um pouco mais, Enzo. Ô, professor. Aê, Pedro, tá bom. Agora eu vou lá. Como é, Ju, mas como é que... Eu já tô... Na... Tá. Isso, Júlia. Ai, tantas... Professora, eu tô tentando arrumar de novo. Uma plaquinha com B. Professora, eu tô tentando arrumar de novo. A minha pilinha de... A apostila tá caindo. Aí não é dá o quê, filho? Eu tô tentando arrumar de novo aqui. O meu celular tá caindo. Tá bom. Eu tinha admitido o Paloma, mas não tá aqui de novo. Ah, agora só falta pintar o A, vamos lá. É, não tá. Pedro não tá. Criança não tá, certo? Acho que agora dá pra ver tranquilo. Ah, o Natan pediu pra você deixar ele entrar. Quem? O Natan. Natanzinho Gameplay. Natanzinho tá chegando, muito bem. Tá chegando. Pronto, vamos ver quantos vocês estão. 2, 4, 6, 8. Também 10. Tá. Ah. Será que cabe 5 na tela? Deixa eu ver se cabe 5 na tela. Cabe 4, meu. Ô, professora, tem uma opção que você consegue ver todo mundo de uma vez. Eu acho que você sabe qual que é, né? Não. Professora, não. Vai na tela disso. Padrão. Peraí, espera um pouco. Principal. Espera um pouquinho. Aí, na hora que você... É que não tem como explicar. Pronto, pro. Já fiz o A. E já fiz o B. Aí foi. Você compra A ou B, perto, não quando você mexe no mouse, aparece lá no canto direito. No canto... Espera só um pouquinho, gente. Inferior. Eu preciso ver quantos de vocês vão caber aqui. Putz. Vou pintar com mais força. Dá pra fazer pra eles. 1, 2, 3, 4. Professora, tem 11 participantes. 10 alunos. Eita, quem arrotou? Eu quero grupos de 3. Vocês se escolhem, mas espera aí. Antes de vocês se escolherem, eu vou escolher os líderes, porque senão fica ruim. Eu quero um grupo com a Júlia, um com o Felipe, um com o Augusto. Augusto, bora ficar junto. Um grupo com a Júlia, um grupo com o Felipe, um com o Augusto e um com o John. 4 grupos. O professor, os líderes do grupo, vai, deixa eles se escolherem. Aí... Não, aí vocês se escolhem aí, eu já não sei. Faz. Aí vocês... Ô, professor, forma uma ordem para eles escolherem o primeiro, o segundo, escolher. Não, aí vocês se escolhem. Eu não quero saber quem é melhor, deixa eles escolherem como eles são os líderes. Não, eu sou o meu líder, John.
Ô, gente, vocês, ó, presta atenção. Presta atenção. Eu só escolhi os quatro líderes. Agora vocês aí resolvem quem vai com quem. Professor, o meu travou tudo, porque todo mundo abriu o áudio e não consegui escutar. Professor, são quatro grupos, líderes, né? Tem quatro líderes, você tem que se enfiar em um grupo. Ah, professor, eu não quero ser um líder, não. Então deixa eu ser, John, deixa eu ser. A vida é injusta, a vida é injusta. Qual o seu Ele problema? Ele quer ficar com o Augusto. Ele quer ficar com o Augusto. Tem 11 contando com você. Professora, é porque o líder queria ficar no time do outro líder. Não. São esses quatro times. O time da Júlia, o time do John, o time do Felipe e o time do Augusto. Professora, mas tem 11 pessoas. Quem tá onde? Professora, deixa eu ser o líder. Não. No lugar do John. Tem 10 pessoas. Tudo não dá bem, pra fazer quatro. Tem três times de três e um time de dois. Oh, meu Deus, difícil, hein? Eu já escolhi o Enzo. Ó, o Rian já chegou aqui também. Pronto, tá certinho. O Eduardo agora também já chegou. Professor, agora que eles chegaram, posso ser o líder, por favor? Não, ô! N.A., meu tio. Que coisa que vocês são, meu? Eu fico com... Deixa eu ver quem vai querer. O John, né? Óbvio que você tá falando. Não, o John é líder. Não posso escolher ele. É mesmo, é verdade. Esqueci. Tá, beleza. Eu escolho... eu não escolho, né? Vamos ver. Quem quer ficar comigo? Eu. Tanto faz. Beleza, o próximo. Marcos. Eu e o Marcos. Quer ficar comigo? Quem quer ficar comigo? Quem quer ficar comigo? Eu não vou escolher ninguém porque eu não mando ninguém. Quem quiser. Ah, Augusto, eu quero, Augusto. Então eu vou. Sou eu, Marcos e Luan, professora. Quem quer ficar comigo? Quem quer ficar comigo? Tanto faz. Pra mim, eu posso entrar no grupo de qualquer um que eu não vou ligar. Quem tá no meu grupo, Pedro? Agressivo, professora. É eu, Pedro. Tem mais alguém que tá sobrando? Eu quero ficar com a professora Fátima. Professora, uma dúvida. Escolha a professora Fátima. Oxi! Gente, faltou o Natan, o Eduardo e o Rian. Professora, acabei de entrar. Eu já foi escolhido pelo grupo do Quem quer ficar comigo? O meu grupo já está formado. Eu, o Marcos e o Luan. Acabou. O resto. Não, o senhor está pronto, Augusto. Agora, Augusto, escolhe uma figurinha. Augusto, a figurinha? Não, o grupo inteiro. Vocês estão vendo que tem um monte de figurinha na tela? Beleza, eu vou querer. Não, aí vocês. Ó, porém, eu vou querer. Resolve aí com o seu grupo qual que vocês querem. Aí tem uma. Augusto, vamos ficar com essa que ele está assim, ó. Quem é meu grupo? Quem concorda? Vamos pegar do gênio da lâmpada. Vamos pegar do gênio da lâmpada. Pega esse. Oh, mas que gênio da lâmpada é esse? Eu não conheço. O gênio da lâmpada, aquele azulzinho que tá assim. O gênio da lâmpada. Ah, tá, tô achando que é a figurinha do Zoom. Não, cara, a figurinha que tá na tela da professora, bro. Vamos pegar o gênio da lâmpada? Aquele dali, o roxinho, o azul. Aquele do Macuinha linda, pita, coisa. É do meu grupo. O que é pra fazer? Oh, esse é o Augusto. Ah, não, o gênio da lâmpada, aquele azulzinho que dá com um cenário roxo. Aquele azulzinho. Bora. É, sim, aquele do gênio. É isso, esse mesmo. Eu não tenho não, gente. Esse do gênio é legal, é que eu gosto. Não, muito. Marcos, é na tela compartilhada, Marcos. Ah, tá. Não. Deixa eu ver aqui. A gente quer o gêniozinho da lâmpada mesmo. Tá. Time do Augusto ou time do gênio? Alguém quer ir comigo? Como time? Só não vai colocar. Ô, Júlia, só não vai colocar alguém uma princesa comigo? Aí? Por favor. Qual é meu time? Alguém quer ficar comigo? Escolhe um time, Eduardo. Escolhe.
Oi, Felipe, ou com a Júlia, ou com o John. Você já tá no time do Enzo, ele falou. Tá? Vamos, John, vamos. Pode ser, Felipe. Escolhe qualquer time. É você. Vamos, John, hein? Não é ele que escolhe, gente. É... Pode ser, Felipe. Tem que vamos, John. Ô, gente, vai logo. Oh, foi mal, foi errado. Aqui o André. O Felipe que falou. O Enzo e o Rian é do time deles, eu acho. Mas eu não, vou ser do Felipe. É. Ei, pode ser. É eu, você. Meu. Faz assim, é eu, Enzo, Felipe. E quem é só? Felipe, quem é o seu time, Felipe? Eu, Enzo. Eu, Enzo e o Rian. Você, o Enzo e o Rian. Ah, eu acho que a gente já perdeu. Nu, olha o cara, tio. É só uma brincadeira. Que é positividade. Só positividade nas alturas. Gente. Nossa, então você tá rebaixando os outros, é eu, hein? Ai, ó, se vocês vão começar a brigar, a gente volta a corrigir exercício. Não, Bruno, não é se vocês coração, vão né? brigar, se vocês vão se ofender, eu paro aqui com o negócio e a gente volta lá a corrigir exercício. Não, papis, não. Poxa vida. Falta não é aqui. Coração, não. Pode releve. Ah. Eu tô pintando, já tô no meu time, só tô esperando os outros. Quem é que não tem time? É eu, o Edu e o Natan. O John é você, o Edu? O John é líder. O John, você é líder. Então, é eu, o Edu e o Natan. Tá. Ah, perguntou quem não tem time. 2, 4, 6, 7... 8, 9, falta uma pessoa para o meu time. Tá, alguém não tem time? Tá faltando alguém. Ó, tem o André, tem o Natan. Ah, não, o Natan já tem. O André ainda não. O André não vai poder ligar, tá, porque o André tá em consulta médica. É. A Loma que tá fora. Eduardo. E o Eduardo? O Eduardo já tá no time. O Eduardo já é do meu time. Ah, então só vai ficar o time de duas pessoas, nossa. Vai ficar, vai ficar só você e o Pedro, então. Sim. Tá bom, né? Vai ficar só você e o Pedro, beleza. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Boleta A e a outra. Bora saber. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, professora, qual é esses negócios que o Augusto tava falando? Que é um negócio figurinha de gente? Tá na tela da Pro, cara. Agora olha lá. Peraí, calma, gente. Calma. Calma que eu sou só uma e aí não dá certo. Vocês estão vendo que tem um monte de figurinha aqui? Sim. Júlia, escolhe o personagem. É você e o Pedro, né? Você e o Pedro. Ô, John, vai pra tela inicial que ela tá compartilhando a tela. Peraí, quer que eu ponha maior? Peraí que eu vou pôr maior aqui. Peraí que eu vou pôr maior aqui. Pra você poder escolher. Mas o que é pra fazer? Pra escolher um personagem. Pode ser do lado. Meu time é com o John, mas tem que entrar mais um. Quem? É o Edu. Natanzinho. E o Natan. Ô, John, o time do John é o John, sim, o Edu e o Natan. Foi eu que liguei. Não, foi eu que liguei. Vamos lá. Tá, gente. Ô, Júlia, qual que você quer? Escolhe algum. Menos princesa. Agora. Ô, John, vamos pegar o Pateta? Espera um pouquinho, gente. Deixa a Júlia e o Pedro escolherem um personagem. Pra mim, tanto faz. Só não seja a de princesa, por favor. Tá bom, só pode ser aquela de Belaf, professora. Tá um pouquinho embaixo. Peraí, que eu tenho que diminuir aqui, senão vocês não enxergam tudo. Pronto, agora... Olá! Esse daqui. Não, ficou não. Pronto, melhorou. Agora dá para enxergar tudo. Professora, dá para ver de boa as minhas plaquinhas? Nossa. Dá para ver de boa as minhas plaquinhas? Gente, eu vou ligado que alguém tá falando aí. Peraí. Gente, deixa só o microfone da Júlia e do Pedro aberto. Vou fechar o meu. Não escuto. Vai lá. Júlia e Pedro, qual é o personagem? O Olaf, aquele que... Desse daqui, que ele... Sim. Olaf, muito bem. A Júlia e o Pedro é o Olaf. Não sei como é que você tinha olho para enxergar isso. Pensei que fosse uma bola de papel amassada. Eu também.
Eu e o John pode... Tanto trabalho pra pegar o Olaf. Você achou que era uma boa? Vamos pegar o Aladinho. Oh, não, não. Ô, oh, Júlia. Eu gostei do Aladinho. Já pegou. O Aladinho é do grupo eu, Augusto e Luan. Não, ele pegou o gênio da lâmpada. O Aladinho é o menino que fica lá no... Falou. Júlia, confesso. Nunca assisti o Aladinho, cara. Mas tá bom, vamos, vamos, vamos. Eu, o John e o Nathan, o Aladim, o menininho ali de baixo. Ah, peraí. Ah, o grupo do John é o Aladim. Professora, eu, o Rian e o Enzo é o Mickey. Peraí, calma. Calma que o eu tenho Mickey que devagar. O Mickey tá meio daorinha. Vai lá, meu filho. O meu aniversário de um ano foi do Aladim. Vai lá, meu filho, vamos. Aladinho. Vamos, meu filhinho. Vamos. Oi, todos os grupos? Calma, já tá quase. E? Eu, qual que é o seu, Felipe? Eu, Rian e o Enzo, a gente escolheu o Mickey. Mickey. Misca. Busca. Mickey. Nós somos Mickey. Vai. Vem cá, Mickey. Eu ainda vou melhorar. Minha plaquinha tá muito pequena. Ainda vou melhorar esse layout. Tá muito difícil carregar os negócios de um lado pro outro. Professor, nós vamos ser os campeões do mundo perdido. É. Coitados. Agora é o seguinte, ó. Vai funcionar da seguinte forma. Depois que tava ali em cima, ali, que você usou, depois não. Eu vou colocar na tela qual é a tarefa a ser cumprida. Certo? Aí, à medida que vocês cumprirem a tarefa, vocês vão levantar a plaquinha A ou B. Né? Vai ter uma pergunta. Cadê vocês aqui? Espera aí. Vai ter uma pergunta e todos vocês vão responder, independente do grupo. Todo mundo vai ter que levantar a plaquinha dizendo se é A ou se é B a resposta. É. Depois, se tiver divergência no grupo, aí vocês vão conversar entre vocês, e aí vocês vão conversar, ou vai conversar pelo WhatsApp ou pelo chat aqui do Zoom. Para que o grupo chegue a uma determinada, a uma única resposta. Vocês entenderam? Vai ter a pergunta, todo mundo vai fazer e vai levantar a plaquinha do A ou do B. Se o grupo inteiro levantar a mesma plaquinha, ok, é aquela plaquinha que vale. Se alguém do grupo levantar uma plaquinha diferente, o grupo vai juntar e vai ver qual é a resposta certa. Para levantar uma única plaquinha. Vocês entenderam? Sim. Mesmo? Sim. Hora de botar a cabecinha para funcionar. É, professora, isso mesmo. É como diz o meu técnico, se entenderam, não tem direito de errar. Exatamente. Professora. Oi, amor. É, e se uma pessoa levantar... Se uma pessoa do grupo levantar a plaquinha antes da outra? Então. Não, mas vocês vão levantar junto. Porque a hora que eu falo, vocês só vão levantar a plaquinha, a hora que eu falar, levanta a plaquinha. Ah, tá. Vai levantar todo mundo junto. Ah, tá, porque senão a pessoa pode ser... Que plaquinha é essa? Aí, ó, eu vou precisar de que vocês fiquem de olho para ver se todo mundo levantou ao mesmo tempo. Porque ou eu compartilho a tela, ou eu deixo todos vocês visíveis. Certo? Para deixar todas as visíveis, tem como fazer os dois. Eu tenho que tirar a tela aqui. Eu não consigo ver todos vocês. Tem como fazer os dois. Tem? Como é que eu faço os dois? Eu não sei se vai estar no seu notebook, mas no canto vai estar escrito view. Em inglês, o meu tá view. Mas no seu pode estar em outra coisa. Peraí, calma. É lá em cima, né? Aonde que tá escrito view? No meu tá escrito assim no canto. Sabe onde fica as câmeras, onde a gente tá aparecendo? Em cima. Vê se tá aparecendo no seu. Ah, o meu só aparece um tracinho embaixo, uma tela cheia.
Isso, aí vai estar, sabe uma que tem um monte de quadradinho? É, então, um monte de quadradinho. Era o que eu tava, mas não tá, não cabe todos vocês. É, mas o meu tá dando. O meu tá dando de boa. Então, mas não cabe todos vocês, só cabe 2, 4, 6, não cabe. Não, Augusto, o seu cabe normal porque você não é um pitão. Eita! Não vê nada, André. Professora, qual é a conta? Calma que eu não fiz ainda. Professora. Pera, calma que eu não fiz ainda, calma. Antes, agora só aparece 3 de vocês. Estava aparecendo 6, agora só aparece 3. Oh, meu Deus. É, isso aqui lá na sala de aula vai ser bem mais fácil, né? Ah, agora melhorou. Ou como ia ser, professora? Ia ser, é, não, na sala de aula vai ser bem melhor. Professora, na próxima eu não ia querer ser líder. Pronto. É, não tem jeito. Então eu vou precisar que vocês sejam os fiscais de vocês mesmos. Né? Quando eu pedir para levantar a plaquinha, todo mundo tem que levantar a plaquinha ao mesmo tempo. Mas, professor, que plaquinha é essa? Professora, eu não estou vendo a plaquinha que você fez, Luan. Você não fez uma plaquinha com a letra A e uma plaquinha com a letra B? Eduardo, não. Pro. Foi o Eduardo. Não, então era para fazer. Ah, tá. Eu não fui eu que falei isso, não. Ah, não foi você, foi o Eduardo. Desculpa, Luan. É que você, a vozinha tua e a do Eduardo é quase igual. É costume. Certo? Professora, Pedro, não deixa eu te encontrar hoje. O que que foi, meu? Professora, você já fez? Pode começar a prova, senão... Não, eu preciso que todo mundo... Eduardo, você já fez a placa? O Eduardo fica se espreguiçando ao invés de fazer o que quer para fazer. Ô, Enzo, eu já fiz, é só um que precisa fazer do grupo. Não, todo mundo tem que fazer. Ah, os três? Todo mundo, é. Sim, a instrução eu já tenho a minha placa. Ó, presta atenção. Presta atenção, eu vou repetir. Eu vou repetir a instrução. A instrução é, eu vou colocar o problema na tela e todo mundo vai fazer. Ah, tá. Aí, quando eu falar já, todo mundo vai levantar a plaquinha. Se a resposta é a ou se a resposta é a B. Se o grupo inteiro concordar, levantar a mesma plaquinha, ok. Se o grupo não concordar, vocês vão discutir entre vocês para saber qual plaquinha o grupo levanta. Vocês entenderam? As câmeras precisam estar abertas. Senão não vai rolar. Como é que vai a plaquinha? Câmera fechada, abre a câmera. Tem que estar aberta. Natan, Luan... Né? Como é que vai levantar? Edu, você já fez as plaquinhas? Edu? Não tem como. Ele sumiu, ele deitou no chão. Cadê o Eduardo? Olha, sumiu, eu grupo, mas eu acho que quem pegou o Eduardo no grupo se lascou. Foi mal aqui, tipo, não dá pra conversar de três no Zoom. Vai conversar pelo Zap ou vai conversar pelo chat, filho? Então, professor, a gente tem que se adaptar, ô Luan. Tem que se adaptar. É o que a gente tem para hoje. Eu tava criando um grupo no WhatsApp. Entendeu? É o que a gente tem para hoje. Tem que se adaptar, não tem jeito. Professor, posso falar o que dá para fazer? Dá para mandar mensagem para o grupo. Eu tava criando um grupo no WhatsApp. Professor, dá para mandar mensagem para o... Só clicar em copiar e mandar para o outro. Tá. A dica é a seguinte também. É, como é uma historinha e vai falar de dinheiro, a dica é guardem o saldo que a pessoa está lá de dinheiro ainda. Certo? Guardem. Queria ter entendido sua dica. Anota do lado lá quando ela ainda tem dinheiro. Porque uma hora ela vai perguntar. Pro, calma aí, já volto. Vou pegar meu caderno. Tá, ué. Quanto mais tempo a gente demora, menos a gente joga. Vai, ah, da primeira aula só faltam 10 minutos. Aí, a gente não vai nem. Nossa. Vocês ficam discutindo bobagem? Também. Ô, professor, é uns que some da câmera, é outros que se multam automaticamente.
Pois é. Eu vou ler, eu vou deixar na tela, eu vou deixar na tela o problema e vou ler uma única vez. Certo. Certo, eu vou ler o problema uma única vez e vou deixar ele na tela. Então, precisa que todo mundo fique quieto para poder entender o que eu estou lendo. Certo? Porque não dá, não vai dar tempo de ficar vendo na tela e fazendo e respondendo, certo? E aí, todo mundo está pronto? Sim. Vamos começar, então? Estou fazendo a plaquinha, bro. Olha lá, o outro está fazendo a plaquinha. Ô, Edu, vai fazendo enquanto a professora está falando, eu... vai. Tá, tá, tá. Pode falar, professora. Não, tem que esperar ele acabar. Meu Deus, gente, já era pra vocês terem feito isso desde que começou a aula. Ela já falou, faz duas plaquinhas. Acabei. Ele entrou depois, Marcos. Vai, professora. Pode falar, tem professora. Peraí, deixa eu ver se dá pra ler. Isso, dá. Beleza. Vamos lá, então? Vamos começar? Sim. Ó, à medida que vocês vão acertando, vocês vão andando no tabuleiro, tá? Tá. Vai ganhar quem chegar lá no troféu, certo? Se errar, ó, a cada resposta errada tem uma punição. Aqui vai só voltar às casas, né? No presencial ia ser um mico. Aqui só vai ser voltar às casas. Mico, né? Não dá pra gente pagar mico. Né? Vai demorar muito pra pagar o mico no troféu. E como isso aqui vai ficar no YouTube, é melhor não pagar mico no YouTube, certo? Então, aqui vai ser só voltar a tela. Se você respondeu, se o grupo respondeu errado e o grupo voltou a casa, na próxima rodada ele vai ter que responder a pergunta que está na casa, certo? Tá. Então, é melhor não errar. Porque vai ganhar quem cumprir todas as tarefas. Vamos lá? Vamos. Sim. Então vamos lá. Sim. Deixa eu pegar aqui, ó. A primeira pergunta é, eu vou botar maior aqui. Eita, deixa eu arrumar aqui. Espera. Vamos lá, cadê? Aqui. A primeira pergunta é... Vamos ver se dá para... Dá para ler? Sim. Luísa foi ao banco. Luísa foi ao banco e esqueceu a senha. Só lembrava que a mesma era o resultado de 0,23 vezes 1,4. O cartão A, a resposta é 0,322. O cartão B, a resposta é 13,2. Valendo. Treze vírgula dois? Ô, professor, o cartão A é 0,322, não é? Agora vai só lendo lá. Tá. Eu só leio uma vez. Calma, calma, calma. Quando eu falar, vai levantar a plaquinha só quando eu falar. John, abaixa isso. Certo. Tá. Ô, professora... Ô, Pro, até que tá na cara a resposta. Professora. O quê, Lua? Eu não entendi muito bem. É pra mim escolher um dos dois cartões, é isso? É pra você fazer uma conta. É pra fazer a conta. Professora. Oi. Ah. Qual que é o A, qual que é o B? Augusto, vem lá no compartilhamento de tela que você vai ver. Aqui, ó. Ela dá tirou, ela tirou. Ela tirou. Eu tirei. Eu preciso ver qual que é o A, qual que é o B. Ah, é 0,322. Atenção, concentração, tempo, é um monte de coisa que eu estou avaliando aqui. Professora, eu sei que é 0,322. Não é para falar.
vocês quiserem... Agora não é hora de falar. Daqui a pouco vai ser hora de vocês falarem. Agora não. Abre a câmera, Marcos. Promuta, e quando for falar é... Abre a câmera, Marcos. Todo mundo. Oi, professor. É para deixar a câmera aberta. Se fechar a câmera, eu tiro do jogo. Vai fechar a câmera? Não é para fechar a câmera. É para deixar a câmera aberta. Professora, mas não deu tempo de eu copiar. Mas, ô Luan, é assim que funciona o jogo, filho. Por um acaso, quando você tá lá na raia, alguém te espera que você arrumar ou o cara dá a largada? Depende. O juiz não espera você se arrumar na raia. Se demorar muito, o juiz não espera você se arrumar na raia. Abre a câmera, Marcos, senão eu vou te tirar do jogo. Sim, ô, Pro, já terminei, já fiz a conta e já sei a resposta. Ah, vamos lá. Um. No três, vocês vão levantar as plaquinhas, hein? Um, dois, três. Deixa eu ver. Cadê a placa, Luan? É. Não dá tanto para ver a do John, não. Peraí. A turma do... Peraí, que agora vamos lá. A turma da Júlia. Júlia, você e o Pedro levantaram a mesma placa? Sim, levantamos. Tá. Ô, John, você e o Edu e o Natan levantaram a mesma placa? Professor, eu vi que o Edu levantou a placa, só não sei o Natan. Cadê o Natan? Eu tô procurando ele, mas ele não tá na aula, Pro. Eu acho que ele saiu. Ele saiu, tá. Então vai você e o Edu. Levantaram a mesma placa. Felipe, você, o Enzo e o Rian levantaram a mesma placa? Sim, professora. Tá. Sim. E Augusto, você, o Marcos e o Luan levantaram a mesma placa? O Luan levantou, mas eu e o Marcos. Você e o Marcos levantaram? Luan, por que você não levantou a placa? Você tá parado olhando pra câmera? Tá. Então eu vou contar pra você que quem, pra vocês que quem anda é a Júlia, o John e o Felipe, que levantaram a placa. Ah, nossa, professora. Boa. A resposta do certo é foi por causa da vírgula, né? Eu ia na B também, mas o resultado é quase o B. O aí meu foi na vírgula. Calma, vírgula. Calma aqui. Eu foi o resultado ou por causa do Luan? Boa, João. É, Olaf, quem anda? O resultado. Beleza. Augusto, Aladim. Aladim. Foi o resultado mesmo. Deu 0,322. Olaf, Aladim ou Mickey? Edu, nós estamos conseguindo. Vamos lá. Não vamos caçar, não. Vamos lá, Júlia, a gente consegue. Vamos lá. Próxima. Cadê? Vamos lá. Próxima. Vou aumentar aqui para você poder enxergar. Tem que aumentar muito, professor. Oi? Oh, tem que aumentar muito, porque eu consigo ver. Calma, eu vou aumentar. Mas primeiro eu vou ler. Oh, gente, pelo Zoom dá para dar zoom, gente. Primeiro nossa. Eu não tô fazendo piada, Marcos. Eu vou ler. Presta atenção, porque eu vou deixar pouco tempo na tela. Então, presta atenção. Agora que a Luísa descobriu a senha, ela tem que fazer um saque de R$150, pois tem que pagar R$ 2,45 da tarifa do banco. Com quanto dinheiro ela ficará? O cartão A é R$ 4,75. O cartão B é R$ 147,55. Valendo. Dá para ler assim, né? Sim. Filha. Tá. Conta a fala.